Hoje é aniversário da minha esposa, de Ana Lúcia. Aí hoje quem veio foi veio a minha filha, a Mabel, que hoje está filmando aqui, e Evandro. Veio a turma e veio também o sogro dela, que é o Tony. A sogra está ali fora, depois vou mostrar para vocês. Aí hoje ele quer fazer a comida dele, que vai fazer o tira-gosto, que é o siri, e o camarão e o sururu. Ele disse que vai fazer uma caldeirada, que eu não tinha visto falar, de caldeirada desses três juntos. Aí eu disse como é, vai cozinhar os três juntos na panela, botar ali. Aí já começou aqui, aí já tá o siri, aqui tá o sururu, aqui, e o camarão aqui, tá desviando. E aqui é o meu amigo Tony, que ele é o Ana Maria Braga hoje. Aí vamos fazer aqui, quando estiver preparando, a receita é o que é, Tony? É tomate, pimentão, a cebola, né? E o último coentro. Cozinhar, bota o coentro para dar o gosto. Quando terminar tudo isso aqui, aí que vai dar o tempero com o coentro para dar o gosto mais saboroso. Aqui tá a sogra de Mabela, a Silene. Que é também de Maceió também. Aí tá todo mundo junto hoje aqui, que é o dia domingo, dia 1º de dezembro, e aniversário de Ana hoje. Completa ano e 30 anos de casar também, que é tudo, a gente está comemorando hoje. Aí está ali fora a turma. Mostra ali, Mabel. Isso. Olha aqui. Aqui está minha esposa, a minha nora, Mariana, que já outro bebê. Está ali os meninos, está Arnaldo já no coco relando. Não é narrado? É, ela tem um coquinho aqui. Pra Zé Barriga está comendo quengo. O Herói da Lei, o outro meu filho ali, Evandro, e Zé Barriga, meu filho, tá ali. O Zé Pretinho. Pode dizer? Aí tá tudo aqui. Mostra o Evandro, tá tudo que ele fez pra mostrar a família toda. Olha ali, Júnior. Júnior também tá ali, é o herdeiro do trono, tá lá do outro lado. Mas mais tarde a gente vai mostrar vocês tudinho, depois que tiver preparado. Já mostrou, Mabelle? O caldeirão. É esse, é o caldeirão de peixe. E aqui tá Mabelle, ó. Quem tava filmando? E veio também. Mas nós vamos mostrar vocês como é que vai ficar. Ele agora tá abrindo no meio, ó. O siri, fazendo em duas partes. Ele tem de abrir assim, ó. Aí tá aqui, ó. Aqui é a receita de Tony. Ele tem um pouquinho de coral, ó. Esses amarelinhos, né? É a alvada. Chama a alvada do siri, ó. Esse aqui. Tá quente, viu? Ele tá abrindo aqui tudinho. Esse grande aí é o macho, ó. Esse aí. O maior grande. Ele tá dizendo que vai dividir em dois. Porque no lugar de ser um, transforma em dois pedaços. É porque o tempero entra, né? Penetra mais o tempero, né? Isso. Isso aqui. A gente bota a manteiga. Eu não tenho o azeite aqui, ele tá colocando a manteiga para refogar a verdura aqui, ó. Aí depois, quando tiver refogado, é na hora da mistura. Aí aqui assim. Tempero. Tempero tem? Tem, tempero. Um pouquinho de tempero, colorau. Bota atrás aí o tempero, o colorau. E aqui já tá aqui, ó. A cebola, o pimentão. Bota um pouco de temperinho. E a manteiga, né, que ele botou. E a tomate. Tempero, que eu não sei. Açafrão. O colorau tá chegando conta aqui. E o tempero é o cominho, né? Nada mais gostoso, pimentado. Eu dei pimenta do cheiro lá nos pés também. Aí refoga tudo aí, pra depois colocar os produtos. Ele já tá misturando o sururu junto com o tempero. Tá ficando na medida já. Tá ficando uma verdadeira delícia, que nem diz Marcelino. Marcelino logo chega aqui, que eu chamei ele também. Não quero que eu vi, não.
Vai colocar mais pouco. Ele colocou primeiro o sururu embaixo, aí depois colocou o camarão aqui, ó. E agora depois daqui ele vai colocar o siri. E aí chama a caldeirada, é Tony? É a caldeirada. Eu nunca vi, nunca tinha visto falar de esse prato. Esse aí é o tipo de lá de Maceió, da capital lá, né? O pessoal não usa. Não chega a ser uma verdadeira caldeirada, porque aí você tem que botar ainda peixe, tem que botar ainda lagosta, polvo, para ser realmente uma verdadeira caldeirada. Ele disse que tem que colocar mais fruto do mar, que nem o peixe, lagosta, essas outras coisas, para ficar quase tipo de um arrumadinho bem diferente aí. Já tá colando, né? É. Aí aqui o cara joga o siri. Agora o siri, entrou o siri no meio. Tá faltando aí a lagosta, né? Peixe. O peixe também, mas peixe era é pra ter pegado aqui, o peixe aí, lá. Fresh. Não, nunca botei não. Eu acho que é tudo peixe da praia, né? É. Vai cair, aí, ó, fazendo. Daqui um pedaço eu vou mostrar como vai ficar o sucesso. E é o bolo da minha Ana Lúcia. Não é que nem minha linda esposa, que diz Marcelino. É surpresa. Aí é surpresa. Aí fizemos aqui o bolo. E o número ali que é 48. Tá aqui a profissão. Vai levar pra lá pra mostrar quem ela. Quem tá filmando sou eu. E Franciele. E o seu caderno de receita, fazendo mais um bolo aqui, ó, bonito. Vamos, todo mundo silêncio. Ela não sabe. Ela que lindo. Oxê, agora eu vou estar aí dentro do mato. Agora é Evandro, tá ali, lavando o carro. Evandro. Dá um sinal pra ele parar. Vou desligar. Esse Júnior vai fazer. Todo mundo tá olhando, ele vai dizer, eu acho que esse cara vem um bolo ali. Olha ele olhando lá. Quando começar a ler, aí quantos parabéns, viu? Então todo mundo ali ansioso para saber quando é que eu vou com esse bolo. Quando ele olhar, canta parabéns. Agora? Não. Ele não tá com fome na mão. Parabéns pra você nessa data querida. Muitos anos de vida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Uhul, Ana Lúcia! Estamos aqui, né? Muito bem de vida. Crochê? E aqui desenhou aqui, seu bolo. Desenho. A tesoura! Gente, meu Deus! Será que foi que inventou essa? É mesmo. Colata. Foi bom, meu Deus. Foi bom. É Bruno, e logo vai ter a caldeirada de peixe com camarão. Não, de siri. Caldeirada de siri. Camarão. Aqui, os crochê de Ana Lúcia. 48 anos. Vai mostrar a família. Se preocupe, vai dessa vez. Vai, amor. Vai, daqui um pedaço ela vai sapifilar para ficar bem chique. Chique, arrumar. Aqui já foi feita a caldeirada que Tony fez. Em vez de ele quem fabricou aqui a peixada. Peixada não, é caldeirada. Caldeirada de siri, né? É, vem siri, né? Ele botou siri, o camarão e o sururu. É tudo junto, sabe? Vamos botar ali com os meninos que estão ali. Ó, aqui é o camarão misturado com o sururu, ó. É por isso que tem o nome de caldeirada, né? É, ele disse que ainda pega mais outros
lagosta, ostra, essas coisas. Lagosta. Mas não tinha, né? Mas aqui a gente não tem, eu tinha comprado só isso aqui. Aí ele veio de Maceió para fazer. Aqui foi na medida, ó. É hoje que é o aniversário aqui de Anã, tá aqui filmando agora. É aniversário dela e comemorando os 30 anos de casado, que já passou, foi segunda-feira. Completou dia 11 de novembro. Foi, completou 30 anos de casado da gente. Aí, vamos lá, terminar de bater os parabéns para ela aqui. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. A onda será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Estou aqui com a minha fomeação completa. Dá pra quem? Cadê? Dá o guarda. Dá pra... Cadê o Coratino? Chama ele. Coratino. Primeiro pedaço bom, eu vou oferecer aqui a meu querido esposo. Obrigado, meu nego. Meu amor da minha vida. Minha linda esposa, que tem Marcelino ali, ó. Tá ali, ó. Minha linda esposa, Marcelino. Marcelino, eu vou tomar um pouquinho do seu espaço e dizer assim, minha linda esposa. Merece. Fica com o bolo, tá uma delícia. Agora o bolo tá uma delícia também. Chega. Bora. Sim. Bora. Chega. Chega pro Brasil, vovô. Chega, meu filho. Eita. Chega, cara. Anda, mulher. Bora. Vem pra cá. Bora. Ela vai andar, viu? Mari. Adele. Ela vai andar. Chega, moleque. Bota o pé aqui. Olha. Olha. Olha que ele estava ali. Bota o pé, moleque. Eu dizia. Chamar a chamar a é pra plantar. Quando Deus te dá. Tô aqui, ó, Maisara. Ela já tá querendo montar no cavalo. Já tá aqui, bora, Sarinha. Eita, meu pai, que eu quero descer. Ó. E valeu, minha gente, aí, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tá a minha família ali, ó. A minha família completa ali, ó. Meu genro, Mamabele. Mas minha esposa, linda esposa, né? Fazer que nem Marcelino, né? E a Silena aí, que é a sogra de Mabel, que é outra linda, uma linda mulher. E valeu pra gente. E tá um tono ali, tá ali, ó, a panca dele. Motorista, sem beber, só água, bebe só água de coco. Vai deixar isso aí. E valeu, pra gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tá ali um rindo ali, brincando, tocando. Uma viola, Marcelino, Arnaldo, Rubi, Heraldo, meus irmãos e a família da Copa. Valeu aí, se Deus quiser, até o próximo vídeo. Eu tô mais minha neta aqui. Mas minha linda esposa. Tchau, gente. Mas minha esposa.